into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like you look so beautiful. And I'm so lucky to be yours. Também, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Como vocês viram, já iniciei o vídeo mostrando para vocês, gente, a real situação que está, né, essa casa. Como vocês viram no vídeo anterior, eu não consegui terminar, né, de fazer a faxina na casa inteira. Então, hoje, domingo, né, como dona de casa não tem folga, eu vou terminar, né, de fazer a faxina. Vou faxinar o quarto e o banheiro. Vai ser assim, gente, uma faxina meio rápida, porém bem eficiente, né? E com dicas para vocês de limpeza. Então assiste o vídeo até o fim, porque eu tenho certeza que vocês vão gostar. Deixe bastante like, comente para divulgação do nosso canal e também do vídeo. Se você for nova ou novo aqui, já te convido a se inscrever no canal. Vem fazer parte da família. E vocês que já fazem parte do canal, muito obrigada por estar acompanhando. Mas antes de começar o vídeo, já quero indicar para vocês o canal da minha amiga Cris Teodoro, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Gente, o canal dela é igual ao meu. Ela grava vlogs, rotina, faxina. Tem muitas dicas. Então, eu tenho certeza, né, que vocês vão se identificar bastante com o canal dela. Vão lá, deixa o like, comenta, né, pra ajudar a amiga, se inscreve no canal e deixa que vocês foram por mim, que eu vou ficar muito feliz, com certeza a Cris também. Mas é isso, agora chega de falar e vamos pro vídeo! You're smiling, just really doing nothing. That's the thing I like about you. On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Yeah, no, nothing's complicated with you.
Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. So beautiful, and I'm so lucky to be yours. Banheiro limpíssimo, tudo brilhando, cheiroso por aqui. Banheiro limpo, gente, é tudo de bom, né? Meu Deus, eu amo. Ali aquele box, ainda não consegui arrumar a porta, então por isso que vocês não viram eu puxando pra lavar. Mas lavei onde deu, lavei as paredes. Ai, principalmente, né, gente, o vaso, a pia. Ficou tudo bem limpinho, tá tudo no lugar. E tudo bem cheiroso por aqui. E o resultado foi esse. Agora, gente, vou pegar firme no outro banheiro, né, que fica lá no quarto, pra deixar ele limpinho também. Gente, já tô aqui no outro banheiro. Esse banheirinho aqui é o banheiro do quarto. Esse banheiro, só eu que uso, gente. Marcelo nem entra aqui, né? Então, é uso exclusivo meu. E hoje eu consegui arrumar um jeito de gravar aqui pra vocês, porque eu nunca consigo, né? Mas hoje eu arrumei um jeitinho de conseguir. Que agora com esse gimbal eu consigo, né? Que ele é pequeno, porque o tripé não dá pra pôr aqui dentro, porque o banheiro é muito pequeno, gente. O banheiro é isso aqui, ó, de largura. Então, o tripé ele é largo, né? Não dá. Aí, gente, vou mostrar pra vocês como que eu lavo o meu box. Eu uso essa pasta cristal rosa, ela é maravilhosa, o box fica bem limpinho. Eu enxago bem depois pra tirar todo o resíduo, seco e passo lustra móveis. Porque o lustra móveis, ele não deixa, gente, grudar aquela gordura, né, que sai do nosso corpo. E o banheiro fica mais limpinho, o vidro, né? Porque você sabe que esse vidro é que suja rápido. Mas com o lustra móvel, demora, assim, pra grudar aquela gordurinha, né, que sai. Então, eu vou começar a lavar, gente, aqui, ó, a pasta rosa, que vocês vão ver eu passando. Vou jogar água pra molhar o vidro e já venho passando a pasta rosa. I don't know if I can make it when I walk alone. Somebody come and save me. I just wanna know, I wanna know. If I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to draw the red lights. I don't know if I can make it when I walk alone.
I'm not gonna lose myself. I'll be standing high and I'll win the fight. Not gonna lose myself. And I wanna know, yeah, I wanna know. I could run through the fire, I could conquer the night. If I can make it, if I try to draw the red lights, I could just stay the same or be winning the game. Sleeves pulled up, my head held high. No shirt, no shoes, but a beating heart. And I made sure that my tongue was tied. Try to shut up and just put up with all the lies they told. Guess this is what it's like when you grow up. I'm feeling old. Some say it's normal when you get formal. It comes with age, what a mistake. Cause when I was a kid, I dreamt of something greater. Like standing on a stage and hearing. Meninas, banheiro finalizado, né? Por aqui só falta secar o chão. Olha o vidro, gente, limpinho. Falei pra vocês que era pasta rosa. É essa pasta aqui, gente, cristal rosa. Gente, não é propaganda, tá? Não tô ganhando nada pra divulgar, não. É um produtinho que eu uso em casa. Ela é assim, ó. Ela é rosinha. Tem tipo de umas pedrinhas que ajudam na limpeza. E eu já uso faz tempo, gente. Minha filha, Rebeca, que me deu essa dica. Meu genro trabalha com Blindex, né? E a minha filha, ela usa esse produto lá na casa dela. E ela viu, né, que limpa com facilidade. Ela me indicou. E já faz tempo que eu uso, né? E realmente, gente, tira a gordura, né, que fica grudada assim no vidro, com facilidade, toda sujeira, fica limpinha, brilhante, tem que enxaguar bem, né? Eu já enxaguei, já sequei papel toalha. Vocês sabem, né, gente, eu ando com papel toalha pela casa limpando as coisas, né? E já quero deixar claro, gente, não é o da cozinha, tá? Eu tenho um só pra limpeza, que eu ando pra lá e pra cá na casa, né? Então, já sequei, agora eu vou aplicar Lustra Móveis, porque o Lustra Móveis, ele sela, né, o vidro e não ajuda, assim, ajuda a não deixar grudar a gordura. Então, eu vou passar com papel toalha e venho passando papel toalha pra secar, né, e deixar o brilho. Aí, vocês vão acompanhando aí. E fica, gente, maravilhoso. Faço na casa de vocês. Essa dica, gente, é maravilhosa. E eu gosto muito, porque fica dias, né, bem... Gente, passando para mostrar para vocês o resultado final, banheiro finalizado por aqui, faxina concluída com sucesso, coloquei esses tapetinhos no chão, tão velhinho, né, gente, mas eu gosto de pôr tapetinho no chão. Aí limpei o armário, ficou assim o armarinho, aqui em cima bem organizadinho e limpinho, né, porque tava bem sujo, gente, aqui, ó, ficou bem limpinho. Limpei também o armarinho, né, que fica aqui em cima do espelho, e aqui do lado, gente, ó, fica esse suporte aqui, os papéis higiênicos, mas eu vi na Shopee um suporte e eu vou comprar ele, gente, porque eu achei eles bem bonitinho. Aí aqui o vaso também coloquei, né, essa capinha, né, que faz parte do tapete. E o box, meninas, vocês viram, né, ficou brilhando. Tem hora que não foca direito, porque a gente tá contra a luz, né. Mas ficou brilhando, bem limpinho, com a pasta rosa. E depois finalizei com o Lustra Móvel. E olha, banheiro limpinho e cheiroso por aqui. Aí coloquei o shampoo ali no chão, né. Porque eu não tenho, gente, suporte pra pôr o shampoo, vou comprar um. Já até vi, né? Mas não era o que eu queria comprar. Aí eu vou comprar um pra deixar os shampoo, né, bem organizadinho. Mas é isso, meus amores. Lixeirinha rosa, tudo limpinho. Bora continuar. Go by like this right now. I don't know if I can make it when I walk alone. I don't know if this road is too long. Guess I'll make it somehow. Can somebody come and save me? I just wanna know. To win a surprise that you pay with this tonight. So keep playing hard and aim for the stars. Cause to win a surprise that you pay with this tonight. I'm not gonna lose myself this time. I'm gonna lose myself. I'll be standing high. And I'll win the fight. Not gonna lose myself. And I wanna know. Yeah, I wanna know. I could run through the fire. I could
Dessa faxina concluída com sucesso, chão brilhando, tapete, olha, coloquei esse hoje, rosa e branco, e olha ali, gente, penteadeira limpinha, bem organizada por ali, e aqui, gente, ficou a cama posta, né, dessa semana, branco com rosa, eu achei que ficou linda, coloquei também aquele tapetinho no chão, e ficou assim, gente, ai, que lindo, né, eu amo quando coloco rosa em casa. E aqui, meninas, olhando desse lado, painel. Eu não mostrei pra vocês, mas eu tirei pó, deixei tudo bem limpinho. E ali, gente, tem os pufinhos com o coração. Gente, já vou aproveitar, né, mostrar pra vocês esse mini aquecedor. Eu e Marcelo, ontem a gente foi na cidade, né, nas lojas americanas e compramos. Porque, gente, tem feito muito frio aqui na cidade de Bauru. Eu moro, né, no interior de São Paulo e tem feito frio demais. E aqui, gente, minha casa é muito fria, porque não bate muito sol, né? A casa do vizinho tem uma casa assim do lado, e aí tampa o sol. Então, não bate muito sol, a casa é fria. E a alternativa que a gente encontrou foi essa, né? Comprar um mini aquecedor. Compramos esse aqui da marca Mundial. Se não me engano, gente, eu acho que é três velocidades que fala, né? Vou ligar aqui. Aí liguei, olha. Ele, assim, é bem silencioso, não faz um barulhão. É o barulhinho que vocês estão ouvindo, é esse aí, gente. E ai, já vai saindo aquele arzinho quente, né? Ai, que delícia, né? O frio vai embora. E nós amamos. Ele é da marca Mundial. E é assim. Ele é pequenininho. Mas a gente gostou bastante. Mas é isso, gente. Então, o quarto ficou assim, né? E os banheiros limpinhos também. E é isso, né? Ali na penteadeira. Em breve teremos... Ali, gente, na penteadeira, né? Quero fazer umas mudanças. E em breve, né? Quando eu fizer, vou mostrar pra vocês. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe bastante like aí pra mim. Meus amores, como vocês viram, ficou tudo bem limpinho, bem organizado, com aquele cheirinho de limpeza no ar, do jeitinho que eu gosto. E lembrando vocês que vem chegando conteúdos incríveis, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Vocês que gostam, né, de decoração, comprinhas fofas, vem chegando conteúdos que eu tenho certeza, gente, que vocês vão ficar apaixonada. Mas antes de encerrar o vídeo, já quero aproveitar e mandar um beijo pra Sofia. Ela é uma inscritinha, né, amiga da minha netinha Alice. E ela é lá da minha igreja, gente. Ela falou que assiste os vídeos do canal. Eu fiquei muito feliz. Um beijo pra você, Sofia. Também a Sofia, né, que é filha da minha amiga Marcela. Tá sempre acompanhando os vídeos. E também, gente, quero mandar um beijo pra Ingrid e a Lívia, que são filha, né, do Antônio, que é amigo meu e do Marcelo, né, nosso amigo pessoal. E ontem ele falou pro Marcelo, gente, que eu não vou na casa deles visitar, mas eu tô lá todo dia, que eles estão sempre assistindo meus vídeos. Então, muito obrigada, que Deus abençoe grandemente o carinho de vocês. Agradeço, gente, de coração.
Mas é isso, meus amores. Antes de encerrar o vídeo, já peço para vocês irem lá no canal da minha amiga Cris Teodoro. Deixa o like, comenta que vocês foram para mim. Se inscreva para ajudar ela, que ela vai ficar muito feliz e eu também. E você que é nova ou novo aqui ou caiu de paraquedas, já aproveita e se inscreve no canal. Vem fazer parte da família. E vocês que fazem parte do canal, gratidão. Mas é isso. Que Deus abençoe o seu lar, a sua casa, a sua família. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!